A Biblioteca Setorial Professor Manuel Corrêa de Andrade, ela vem abrir as portas a partir desse semestre, 2018.1, sendo a primeira biblioteca especializada aqui da sede, Campo Dois Irmãos. Ela faz parte do Sistema Integrado de Bibliotecas da UFRPE, sendo nossa sexta biblioteca. É uma biblioteca voltada para as ciências humanas e sociais aplicadas. E ela traz para a comunidade universitária não apenas mais um espaço de estudo, de pesquisa. Ela traz também outro olhar, enquanto biblioteca, para essas ciências a qual ela pretende atender. Ao contrário das bibliotecas que nós tínhamos até então, que era generalista, onde nós tínhamos políticas de informação e serviços e produtos voltados para todas as áreas do conhecimento, nós agora vamos poder oferecer às ciências humanas e sociais aplicadas produtos, serviços e acervo que venham atender essas demandas específicas. Então, para nós é uma satisfação inaugurarmos a nossa sexta biblioteca enquanto sistema integrado de biblioteca e poder oferecer à nossa comunidade universitária um serviço especializado e de qualidade. Nós estamos localizados próximo ao SEGOI, próximo aos cursos que a gente pretende atender, né, com essa nova demanda. Nosso espaço conta com dois salões de leitura, uma sala de estudo em grupo e cabines de estudo individual, totalizando uma capacidade de 150 usuários. Além dos espaços de estudo, nós contamos também com três espaços para evento: o auditório com 96 lugares, uma sala de projeção, que pode ser utilizada para pequenas reuniões técnicas, e um mirante na área externa do primeiro andar, que também pode ser utilizado para eventos. Nessa quarta-feira, 18 de abril, a partir das 14 horas, nós abrimos nossas portas da Biblioteca Setorial Manuel Corrêa de Andrade e a gente convida toda a comunidade acadêmica para vir conhecer nossos espaços e usufruir de tudo que a gente preparou, para o nosso público.